Vocês estão aí? Eu tô aqui tentando equilibrar as duas partes constituintes de mim. Gente, oi gente, bem-vindos ao Luft Balloon. Você está na playlist do Vocabulário Filosófico. A letra de hoje, Y. E os conceitos, porque não é só um, são Yin e Yang. Esses conceitos, eles compõem a teoria do taoísmo, que é uma espécie de doutrina mística, religiosa, filosófica, asiática. Essa doutrina do Yin e do Yang, ela diz o seguinte, que todas as coisas, elas são compostas por dois opostos complementares. O Yin é o princípio feminino, a passividade, a lua, a afetividade, a noite, a recepção, a absorção das energias. Já o Yang é a força masculina. O sol, a força, o dia, a atividade, a promoção. Essa teoria diz que todos os seres são compostos desses dois elementos complementares e contraditórios. Então, para as coisas existirem, os dois têm que estar em harmonia, porque senão isso gera um descompensamento, uma espécie de decomposição das coisas. Assim, nada existe em atividade absoluta ou passividade absoluta. Tudo é uma passagem de um para outro. Por isso, esse símbolo do Yin e do Yang, ele significa essa mudança, esse movimento. E no Yang também há Yin e no Yin também há Yang. E os dois estão em completa harmonia e movimento. Assim, até mesmo, por exemplo, no campo das ideias, elas podem ser vistas como estas ou opostas a elas, depende do ponto de vista. Se você ver uma ideia oposta à sua, você está enxergando somente uma parte da coisa. Agora, se você vê-la do outro lado ou de outro ponto de vista, talvez você enxergue que ela também tem dentro de si os seus opostos. Vamos pegar, por exemplo, os princípios opostos políticos que o Brasil se transformou nos últimos anos. Há de se acreditar, por alguma interpretação, que esses dois lados queiram a mesma coisa, porém, cada um dos pontos de vista enxergam o oposto de si no outro, quando cada um dos lados tem as suas duas partes. Então, isso deveria entrar em harmonia para que os seres se reconhecessem e isso fosse para o âmbito da sociedade. O Yin e o Yang são uma espécie de segundo momento do Tao, que seria o princípio originador de todas as coisas. Por isso que isso se chama taoísmo. O Tao então origina o Yin e o Yang e com essas junções todas as coisas existentes. Bom, por hoje é só, o vídeo foi mais simples apesar de serem dois conceitos. Antes de você desligar o vídeo, curte aqui embaixo, não se esqueça de se inscrever no canal, divulgue nas suas redes sociais, deixe seu comentário, a gente se vê numa próxima e tchau!